falam, mas depois não vocês fazem. É normal. Depois vão levam com as veteiras e depois ficam incomodados. O que é que aconteceu? quando aconteceram lá de fora, através da cena do abraço. Depois admiram-se que levam com isso. Ainda agora estava sol, estou todo melhor. Bom dia, finalista! Depois ele admira-se e incomodado. Mas eu cumprimentei os dois. Quando eu estava lá fundo, não sei, olhar. Sim, sim. Não entendi, mas tudo é bem. É mais ou menos a mesma história do filho da Marie. Ele depois fica incomodado quando aparecem as imagens. Tu vais ver no vídeo. Então, bom. Depois passa uma coisa que é, eu faço figura de urso, ela fica mal vista como tipo um cubo de gelo, porque teve aquela reação para com uma pessoa que gosta dela e que ela namora, e depois vai abraçar o Marco. E nessa história toda eu fico o desgraçadinho, ela fica o patinho feio e o Marco fica numa posição também delicada. Tu perguntas as coisas, depois basas. Não terminou? Eu estava a te explicar as coisas. Sim, sim. Sim, sim, eu ainda não entendi, mas tudo bem. Eu realmente não entendi o que foi aquilo de depois vocês não querem aparecer no VT. Não sei se ele ficou preocupado, sei lá. Eu não espero ciúmes do Bernardo, ainda mais com o Marco. Boa. Oi. Como é que senta? Normal, e tu? Normal? Acordas finalista e tá normal? Não, ainda tô acordando. Foi muito rápido. Não foi ciúmes. Eu acho que ele não acordou muito bem hoje. Exatamente o mesmo assunto. Pior ainda agora. Depois ele que não venha chorar a Carolina. Depois ele admira-se que leva essas bocas. É só a culpa dele, não é de ninguém. Não que tenha mal nenhum, mas a questão é... Depois não reclamo que leva, não é? Não, ok. Ontem o Marco foi muito incomodado com a VT, mas depois dá-se à morte. Ele acaba por involuntariamente e genuinamente ter esse carinho para com a Bruna e depois provavelmente vai levar com mais uma destas.